O Culinária em Casa de hoje vai compartilhar com vocês a receita deste doce de leite com coco maravilhoso. Gente, olha a textura desse doce, a cor, ai, o sabor nem se fala, né? Vamos para a receita que é top, deixa like, se inscreve no canal, vídeo todos os dias, de manhã e à tarde. Então vamos lá. Não coloca fogo na panela ainda, gente. A gente vai colocar primeiro o leite. Aqui na panela eu vou colocar 2 litros de leite. O leite que eu tô usando aqui é um leite da roça, é um leite gordo. Então ele rende muito mais do que esses leites de caixinha. Mas pode fazer com leite de caixinha também se você quiser. Então 2 litros de leite, 4 xícaras de chá de açúcar. A medida da xícara que eu tô usando aqui é a de 200 ml. Agora a gente mexe bem, mexe para dissolver bem o açúcar antes de ligar o fogo. Agora a gente para de mexer e a gente vai mexendo só de vez em quando. Eu tenho aqui uma dica muito bacana para o leite não subir e derramar no fogo. É esse pires. A gente vai pegar um pires, colocar ele emborcado dentro da panela e aí você vem mexendo de vez em quando. Mas mesmo assim, fica de olho porque esse doce de leite ele é ingrato. Para ele subir e sujar a sua cozinha inteira não custa. Olha aí, meus amores, quando chegar nessa coloração e nessa textura aqui, ó, tá vendo? A gente vai acrescentar. Aqui eu tenho, ó, uns 8, 9 cravinhos da Índia e uma xícara de chá de coco ralado. A gente vai misturar. Vou deixar aqui no fogo mais uns 3 a 4 minutos, no fogo baixinho. Ó, levantou essas bolhas assim, grandonas, tá na hora de desligar. Se você quiser ele mais escuro, ó, agora ele começou, ó, a grudar no fundinho da panela. Vou baixar o fogo pra vocês verem, ó. Eu não vou deixar ficar mais escuro, tá vendo? Já vou desligar. Se você quiser ele mais escuro, é só você ir deixando criar essa crostinha no fundo e mexendo. Aí vai mudando a coloração. Aqui pra mim tá ótimo. Olha que lindo ficou. Ó, desliguei o fogo, vou esperar esfriar pra gente experimentar. Olha como ficou esse doce. Gente, olha isso. Olha que doce espetacular. Olha isso. Gente, foi super rápido pra fazer. Em cerca aqui de 45 minutos esse doce tava assim. Mas o meu fogo é bem alto, então... Então, se o seu fogo for baixinho... Aí você deixa um pouco mais, tá? Pra ficar nesse tom aqui. Mas olha, olha a textura, olha. Se você quiser depois polvilhar um pouquinho de coco ralado aqui por cima, fica bem bonito também na hora de servir. Arrependi de ter pegado a colher menor. Maravilhoso, muito bom. Deixa aquele like, eu gostei, para saber se você gostou. É o nosso meio de se comunicar. Eu só sei que você gostou se você deixa um gostei ou um comentário. Lu, eu gostei. Então vou ficar feliz de saber. Não sai daí que tem a pitadinha do evangelho para abençoar você, a sua família e o seu lar. E a pitadinha do evangelho de hoje é 2 Timóteo 1:7 e diz assim: porque Deus não nos deu um espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Amém, meus amores? Porque Deus tem um propósito em nossas vidas. Entregue os teus caminhos ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Beijos no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Um doce de leite caseiro lisinho. Vou deixar o link para vocês aqui na tela.